Vamos lá com a Camila Rodrigues, que está lá no Complexo de Delegacias Especializadas. Ela está acompanhando aí, né, novas vítimas que estão prestando depoimento aí no caso da rampa que desabou lá no Festival Rap Mix. Não é isso, Camila? Exatamente. O delegado retomou agora as oitivas, né? Está colhendo o depoimento aí dessas vítimas. 8 já foram ouvidas, outras 8 estão sendo ouvidas aqui, inclusive várias vítimas entrando e saindo aqui da delegacia. A gente acompanhou a movimentação depois dessa retomada das oitivas aqui por parte do delegado Thiago Martiniano, que está à frente dessas investigações. E aqui, ó, a gente encontrou outras vítimas também que estão aguardando para serem chamadas, o Gabriel e a Yasmin. E o Gabriel, ó, Luar, a gente pode ver que ele teve 5 pontos na cabeça, várias escoriações no corpo, nos braços, e ele estava me contando que estava com a namorada e a namorada ainda está internada no UGOL. Felizmente, né, não tem risco, né, ela fraturou a bacia, mas ela está respirando espontaneamente, o estado de saúde dela é regular, mas foi um susto muito grande para vocês, né, Gabriel? Boa tarde para você. Boa tarde, foi um susto, foi um pesadelo, né, na hora que a gente caiu lá, na hora que a gente tomou a consciência do que tinha acontecido, a gente não estava acreditando na hora, porque foi horrível mesmo. Foi bem ruim. Você chegou aí para o hospital, mas recebeu alta no mesmo dia. Mas assim, você ficou aguardando um socorro ali no meio daquele tanto de gente ferida. Sim, não. Na hora que aconteceu, né, eu caí no chão lá. Aí o pessoal da organização mesmo não tinha ninguém apto a fazer o socorro lá. Aí eu tive que aguardar os bombeiros, né? Aí os bombeiros demorou um pouquinho para chegar, mas quando chegou eles ajudaram, levaram a gente para o hospital. Aí eu fiquei no hospital das 00h, 1h da manhã, até umas 4h da tarde do outro dia, que eu tive que fazer os exames, que eu tive muita fratura, ou fratura não, escoriações. Eu tive que fazer os exames para ver se eu tive alguma fratura, mas felizmente não tive nada. Só muitos machucados pelo corpo, mas nenhuma fratura, graças a Deus. Sua namorada acabou fraturando a bacia. Foi. Aí ela acabou tendo essa lesão um pouquinho mais grave que eu e fraturou a bacia. E agora, aqui, o que, que vocês esperam que aconteça diante de tudo isso? Vocês foram para se divertir, você estava ali, inclusive, saindo dessa área de alimentação para voltar para o front stage, para curtir mais, assistir mais shows. O que, que vocês esperam que aconteça? Pois é, a gente só quer que seja investigado, né, e os responsáveis sejam punidos, né, porque a gente estava lá para se divertir, né, um show, um evento, a gente estava lá para curtir e acabou acontecendo essa fatalidade, né, então a gente só quer que os responsáveis sejam punidos mesmo. Muito obrigada pela sua participação, viu, Gabriel? A Yasmin também, vou pedir só uma licencinha para o Gabriel aqui para a gente conversar com a Yasmin, que também ficou machucada, que ficou ferida. E aí, Olores, ela estava me contando que foi seu marido que socorreu vocês, né? Pegou você, sua amiga, e vocês foram por conta própria para o hospital, porque não tinha ali a quantidade de gente suficiente para socorrer todo mundo, né? Boa tarde. Boa tarde. Não, não prestaram socorro. Eles estavam indo nas vítimas mais graves, estava nem dando moral para o restante. Eles foram nas que estavam mais lá de baixo. E você, o seu marido, pegou o carro e ele também machucado. Sim, inclusive, eles não queriam deixar ele entrar para dentro do estádio, para buscar a gente. Tava barrando ele. E aí um problema, Loares, que a Yasmin estava me contando que foi identificado, é que nessa rampa, vocês estavam quase indo embora, né? Os seguranças começaram a barrar o pessoal para passar nessa rampa, porque eles precisavam passar por ela, por essa estrutura, para ir embora. E eles começaram a barrar, ou seja, começou a acumular muita gente ali. Começou. A segurança começou a abrir o braço assim e tinha muita gente. Aí começou aquele empurra-empurra e a rampa não aguentou. O que você quer que aconteça agora, Yasmin, diante de tudo isso? Justiça. Tá todo mundo machucado. Tem gente que tá muito feio. Minha irmã. Por que você se emociona? Porque foi uma cena horrível. A Yasmin, ó, ela estava me contando que ela não tá conseguindo dormir. Que ela tá com trauma de ter visto tanta gente amontoada ali caindo uma em cima da outra, que ela tá com dificuldade, ou seja, além da parte física dos machucados, tem a parte psicológica também. A gente continua aqui acompanhando, muito obrigada, viu, pra você. Que aqui, né, o Loares conversa com a gente diante desse momento de muita emoção. As pessoas continuam chegando aqui a todo momento para prestar esse depoimento, para prestar esse relato também, como esse relato emocionante também aqui da Yasmin, né? Que não é só a parte física, mas também a parte psicológica de todo mundo ali que estava vendo essa cena dessas pessoas ali que acabaram ficando feridas, né? Lembrando que até agora o delegado identificou 28 vítimas, mas ele acredita que esse número passe de 40. E ele pede para que, se você que está acompanhando a gente teve, mesmo que seja lesões leves, né? Que sejam lesões leves, que procure a delegacia,
que faça seu relato para justamente ele juntar tudo isso nesse inquérito e punir os responsáveis. Volto com você. É, e que sirva de lição, né, gente? Porque nós tivemos boate Kiss lá no sul do Brasil, aí quando aconteceu aquela tragédia, todo mundo no Brasil inteiro começou a fiscalizar boate, casas noturnas, porta de emergência, extintor de incêndio, aquela coisa toda, virou uma fiscalização no Brasil inteiro. Hoje tem alguém fiscalizando? Nada. Você vai, tem boate em Goiânia que nem porta de emergência tem. Tem boate em Goiânia que nem alvará tem, para você ter uma ideia, nem alvará do Corpo de Bombeiros tem, mas tá aí fazendo propaganda nas redes sociais, tá aí atraindo, igual tem uma lá no Goiânia Viva, lá, ó, que o pessoal não aguenta mais o barulho. Será que tem registro lá com paracusca, som naquela potência toda? Pois é, um questionamento, né? Obrigado, Camila, a gente continua apurando esse caso. E o pior de tudo, gente, é o comportamento da empresa organizadora do evento. Porque a nota, ah, nós estamos entrando em contato com as vítimas. Só ligar e pegar o nome, isso não é da assistência não, viu, Audimix? Só pegar, ligar e perguntar onde é que você está, porque, na verdade, a pessoa que pediu um colete cervical para vocês, até agora não recebeu. Tem uma pessoa que pediu. É, quando a pessoa da empresa ligou, olha, eu estou precisando de um colete cervical, não tem condição de comprar. Beleza, depois a gente liga para você. Tem gente que precisa de muleta, tem gente que precisa de material de curativo. Eles ligam, pegam o nome, certamente, como eles sabem? Como eles sabem? É, manda a pessoa comprar, pegar a nota fiscal. Certamente eles já estão aguardando uma chuva de processo na justiça e vai deixar tudo para resolver na justiça. Porque assistência mesmo até agora, nada. Pelo menos todas as pessoas, eu tenho uma lista aqui, ó, que eu estou conversando, ninguém recebeu nenhum tipo de assistência da empresa até agora.